Teste 1, 2, 3, intenção. Iniciando o vídeo. Enviando. Olá, hoje eu tenho iniciado a minha primeira live sobre um breaks. Já tentei iniciar outras vezes, agora essa é pra valer. Vamos começar já. Aí começamos o jogo, capturar a bandeira. Ele é o jogo. Não tem ninguém. Eu tô caindo de novo. E nós estamos indo para a bandeira. Vamos tentar de novo. Esse jogo não é muito popular, mas por acaso é muito melhor e muito fácil explodir. Então vai ficar meio difícil. Hang on to something, boys. Vamos lá. Launching in 3, 2, 1. Essa chave aqui? Mamãe colocou. Nossa, nem percebi. Tá vendo? Você tinha utilizado o teclado e não para de usar o teclado. Hã? Normal. Voltando só rápido aqui. Vamos tentar de novo. Esse jogo já faz tempo que eu faz já bastante tempo que eu jogo. E essa é uma das primeiras lives que eu tô fazendo. Oficialmente é a primeira. Em breve eu vou colocar no YouTube.
para poder assistir. Agora ninguém entrou. Vamos lá. Vai, vai, vai. Yeah. Primeira bandeirada. Depois de milhares de tentativas. Isso. Vamos. Vamos atrasar. Matou. I swear on my mother, get out there. Também sozinho. Vamos mais uma vez. Agora o objetivo é destruir a nova inimiga. Every minute you spend looping, Blackbeard gets this much closer to that moon. Back to the front. Normalmente só tem erro online. Vou ver esse horário que eu tô jogando de 40, não tem muito jogador. Esse jogo é pouco popular. Eu também tô abandonado, então não vai ter muita gente.
Every second counts out there, pilot. Get ready for launch. Vamos destruir as torres. Destruir as torres primeiro. Acho que vai demorar um pouco. Death is no excuse for slacking off, pilot. Prepare to back up our battle skies. Aqui dá pra ver pra frente, pra trás. F pra frente, R pra trás. Basicamente nível. Apertando F1 você consegue ver todas as teclas. F2 você vê lá o objetivo. Tab. Os jogadores. É o ranking. O nome do jogo. Acho que é isso, mas não. Vamos lá. Ferrujado em relação ao jogo, tá tudo bem. Foi destruído com o incêndio de mim. Aí, destruiu aquela coisa. Já uns 5 minutos. Tô muito feio já. Death is no excuse for slacking off, pilot. Prepare to back up our battle skies. Cleared
E agora aguentou. Agora a coisa vai ficar um pouco mais difícil. Blackbeard may love it when he loses time to loafing, but I sure don't. Take to the stars, pilot. Destruir a terceira torre. Vamos lá, eu estou. Dez torres em 5 minutos. Vamos ver se consigo. Blackbeard may love it when he loses time to looping, but I sure don't. Take to the stars, pilot.
Isso. Faltam duas. Vamos lá, duas torres aí nas partes dos acessos. Então dá uma. Vou com bombardeio logo. Essa é mais lenta, mas dá pra destruir alguma coisa. Squadron, you are free to launch. Godspeed. Acender um míssil e vamos ver. Vamos mandar outra pelinha. Olha lá, ainda lá. Tá, explode.